Fala, filhão! Quando 2 mais 1 é igual a 4? Cadê o like, galera? Vapa! Aproveite! Já se inscreva em nosso canal do YouTube. Lembrando, todas as quintas-feiras, a partir das 19h30, nós temos lives bombásticas aqui no canal, belezinha? Filhão, aproveitando a oportunidade, se você ainda não faz parte da nossa comunidade técnicas para concursos, nós estamos agora com a quarta turma. Aproveite, já entre no grupo do WhatsApp, link na descrição, e vamos passar todas as informações para vocês, belezinha? Bora lá! Professor, que negócio é este 2 mais 1 é igual a 4? Eu sempre soube que 2 mais 1 é igual a 3, né? Você vai dar aula de matemática hoje pra gente, professor? Não, filho. Calma que você vai entender, tá bom? O espírito da coisa aí, top, top. Vem comigo, filhão. Gostaria de mostrar uma questão muito bacana para vocês aqui, tá joia? E quero saber se vocês acertariam essa questão antes de eu analisá-la. Vamos lá. Colégio Pedro II, Rio de Janeiro, estou arrepiando, 2018. Vamos lá. Formar um grande time, vírgula, plenamente cooperativo, no qual todos tentam superar um desafio comum e jogar pelo prazer de jogar, ponto. Essas características estão presentes nos jogos cooperativos. Letra A, sem perdedores. Letra B, semi-cooperativos, estou arrepiando. Letra C, de inversão. Ou letra D, de resultado coletivo. E aí, você já arrisca? Qual questão você acha, qual alternativa aqui que você acha que é a correta, né? E talvez haja pessoas aí que já estejam perguntando, né? Eu quero saber o negócio do 2 mais 1 igual a 4. E você vai ficar quietinho com seu bumbum na cadeira aí. Não me irrite, deixa eu dar a minha aula que eu vou explicar para você. E tem um detalhe, ó, não tem mais tela nessa questão não. A questão acaba aqui, tá bom? Eu vou mostrar para você a matemática de 2 mais 1 é igual a 4. Vamos lá. Filhão, aqui nós estamos percebendo o seguinte. Da palavra formar, né, até a palavra jogar, né, com aquele ponto, nós estamos diante do texto, né? Todo texto fala bem ou mal de alguém. Dali para frente, a proposição, essas características estão presentes nos jogos cooperativos, ou seja, que tipo de jogo, não é verdade? Essa informação acima, né? É sem perdedores, semi-cooperativos, de inversão ou de resultado coletivo. Bom, uma das coisas que nós precisamos compreender muito dentro das técnicas para concursos é que quando nós formos fazer uma prova de concurso público, né? Primeiro passo, nós não podemos desabafar. Já falei sobre este detalhe muitas vezes com os meus alunos aqui no canal, é como se você tivesse que se vestir de outra pessoa, de outro ser, né? E fosse fazer prova como se a partir de agora tudo fosse maravilhoso, tudo é lindo, tudo é perfeito, não é verdade? A lei é maravilhosa e por aí vai. É como se a realidade que nós vivemos dentro da própria escola, no próprio hospital, no próprio setor de trabalho, ela não fosse levada em conta. Porque nós temos que compreender uma visão muito mais ampla, né? Aquela visão onde todos somos iguais, independentemente de um tanto de coisa, conforme a própria lei diz. Tá, e cadê o 2 mais 1 igual a 4? Eu estou arrepiando, espere, deixa eu dar a minha aula, não me faça arrepiar e virar monstro. Você já sabe, você está cansado de saber. E eu, quando vou dar aula, eu sou assim mesmo. Eu fico preparando, né, o clima, preparando o cenário para entrar no assunto. Acalme o seu coração, filhão. Filhão, olha só que interessante. Aqui, que formar um grande time. Então, minha primeira pergunta. Como se forma um grande time? É claro, uma coisa é você formar um time para você competir, né, com outros clubes. Outra coisa é você formar um grande time dentro da própria escola. Eu lembro uma vez que teve uma questão de concurso público, nem lembro mais a banca, e a banca colocou uma situação hipotética lá,
e ela perguntou o seguinte, correta. Aí, correta, eu não lembro as alternativas todas, não, mas vou colocar duas para vocês verem que interessante. Letra A, letra B, não sei o que era. Letra C, o esporte na escola. A letra D, o esporte da escola. Olha só que interessante. Olha como as palavras são maldosas, né? Se você não perceber os detalhes, você acaba tropeçando nas palavras e errando uma questão de concurso. Tem muita diferença entre o esporte na escola e o esporte da escola. O esporte na escola é você pegar aquele esporte que é profissional e injetá-lo na escola. Agora, o esporte da escola é o esporte dentro da realidade da escola, que é a alternativa correta. Percebe o poder das palavrinhas? Então, dentro de uma aula de educação, por exemplo, apesar de que a questão ela serve para todas as áreas, mas dentro desta linha, um grande time, não é verdade? É aquele time participativo, não aquele time que vai ganhar, não é verdade? Tendo um ganhador e um perdedor. Olha só, cooperativo no qual todos tentam superar o desafio. Dentro de uma escola, por exemplo, o objetivo de um futebol, de um voleibol, não é verdade? É a interação, é que todos participem, independentemente do resultado. Comum jogar pelo prazer de jogar. Eu sei que isso não existe nos dias de hoje. Você entra dentro de uma escola e você percebe meninos chutando os outros, pegando pelo gogó, arrancando o cabelo. Me dá porque a bola é minha, excomungado. Eu sei, mas é para fazer prova que eu tô falando com você. Quando você entrar em sala de aula para fazer uma prova, tudo é maravilhoso. O importante é cooperar, o importante é participar, independentemente do resultado. Essas características maravilhosas estão presentes nos jogos. Que tipo de jogo? Aí que vem um detalhe. Filhão, dá uma olhadinha aqui, por favor. Vamos imaginar que uma determinada turma de futebol, um professor de educação física ou um professor de qualquer professor, ele coloca os meninos para jogarem bola lá e de repente a turma A ganha de 2 a 1 da turma B. Exatamente. Dentro da escola, filhão, se a turma A, que marcou 2 gols, ganhou da turma B, que marcou apenas 1 gol, o resultado não ficou 2 a 1. O resultado ficou 2 a 2, sabe por quê? É o que eu estou falando com você. Quando que 2 mais 1 é igual a 4? É quando houver, independentemente do resultado, todos são ganhadores, filhão. Você tem que ter essa visão, você tem que partir deste princípio. Quando você for fazer uma prova de concurso público, não existem perdedores. Todos vão ganhar, ainda que um bata de 10 a 0 no outro. Se bateu de 10 a 0, a turma que bateu de 10 a 0, ela vai ficar, nós ganhamos. E a turma que perdeu de 10 a 0, nós perdemos. Não, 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 tudo é interação, tudo é maravilhoso. Professor, mas isso não existe. Existe. Para passar em concurso existe. Se ganhou de 2 a 1, o resultado é 2 a 2, porque não há perdedores. É, vá para a letra A de amor. Top, top, galerinha. Gostou da aula? Agora vá para o like. Aproveite, já se inscreva em nosso canal do YouTube. Top, top, filhão. Muito obrigado. Até a próxima. Tchau, tchau.